Agora eu botei experiência no cara. Tá bom, vou chamar o nosso próximo comediante. Muitos aplausos para Alisson Castro. Claramente vou dividir meu vídeo em 2. Mais aplausos ao Mário Campbell, por favor. Não, mas me aplaudam também mais um pouquinho, porque se meu show não funcionar, eu já garanto um primeiro, né? Pelo menos um. Tava com energia, pô. Bora lá, já vou direto aqui. Não vou ficar com muita conversa, não, porque... Eu tenho direito a quantos fracassos? Filhos. Eu tenho 3. Tem uma menorzinha agora que nasceu, agora tá com... Fez 4 meses ontem. E é um negócio que não vale a pena, sabia? Não, sério, diga a vocês. A minha mulher quer ter 5 filhos, 5 filhos. Eu disse a ela, ó, tu pensa que vai ficar pequenininha assim o tempo inteiro? Essa porra cresce, começa a fazer merda. Daqui a pouco tá fazendo slime em casa. Eu tenho uma filha de 10 anos que faz slime. É o inferno, começa... E o pior que essa de 10 anos é uma menina que não quer comer em casa direito. Se você se fode todinho, vai pro açaí, pro atacadão pra comprar comida mais barato. E ela fica com nojo da comida. Mas quer fazer slime. Fazer slime, trabalho da porra o outro, tem 13 anos. Mês passado, recebi uma mensagem da escola. Minha mãe ligou pra mim, que eles moram lá em Recife, eu sou de Recife. Aí eles moram lá, ligou pra mim e minha mãe disse, Alisson, você precisa ligar pra escola. Eu disse, por quê? Ela disse, eu não entendi direito. A mãe de João ligou e disse que parece que ele tentou botar uma bomba na escola. Falando sério. Sério, isso faz um mês. E aí eu liguei pra ele pra perguntar o que tinha acontecido. João Pedro, que porra foi isso? Ele viu na internet que é um lugar saudável, um ambiente familiar. Ele viu que se você pegar um fio de cobre assim, enfiar, só um fio só, aí você bota um plástico assim só pra não morrer de leve, aí você enfia lá, aí explode. Quando explode, tem que chamar a companhia elétrica e as aulas são suspensas. Não tinha um plano arquitetado. Entendeu? E aí, eu conversei muito com ele, que ele tá vindo morar comigo agora em São Paulo. Agora, na metade do ano, ele vem morar comigo. E eu disse a ele, bicho, olha, a gente precisa entrar num acordo aqui, porque aqui você não pode incendiar as coisas. Deixa eu pegar outro. Assim tá fácil, pô. Assim tá fácil. Vocês já tomaram no cu também? Com isso? Não, mas eu tomei... Vocês não tomaram no cu assim? Não, mano. Não, mais cedo aqui, quando o Rodrigo e o Patrick subiram, falou não sei o quê, uma linguada no cu. Não foi? Não foi? Linguada no cu, ó. Linguada no cu é um troco, É o troco. Você bota aí, deixa R$2 de linguada no cu. Isso aí é o que sobrar. Divórcio é pra se fuder. Eu me separei de uma maneira extremamente traumática já uma vez. Tive 2 separações. Uma foi de boa, assim. Eu disse, não quero mais, não. Ela fez, então tá. Foi de boa. A iniciativa foi minha, mas ela disse, não, por mim. Eu disse, é sério, ela disse... Ó. Eu disse, vou devolver a chave. Ela, não precisa não. Já troquei. Mas a outra foi foda. Eu não posso nem reclamar porque ela me deu 2 filhos, né? E eu acho
deselegante você ficar falando mal da mãe de seus filhos, principalmente quando tá gravando, né? Não, mas não é só essa questão de provas contra mim, assim. É porque o menino vem morar comigo agora na metade do ano, né? E tá rolando ainda o processo na justiça, tal, assim. Então eu não vou, por causa, de uma piada aqui, comprometer a guarda do meu filho. Mais uma? Mas eu tenho tempo, né? Psicologia. É aquilo que a gente precisa quando... Tudo bem? É aquilo que... Essa é sempre uma pausa estratégica, né? Você não sabe o que vai dizer, acontece alguma coisa, você puxa a atenção pro outro lado. Você é Ronaldinho Gaúcho, pô. Não é psicologia. Eu sou formado na Federal e estudava psicologia. E, na verdade, não, eu estudava artes cênicas, mas a gente tinha disciplina de psicologia. E era muito interessante estudar e debater sobre psicologia profunda, Freud, Lacan. E na sala tinha muito crente, sempre. E aí tem muita gente que chegava assim e disse, não, professor, eu acho que Freud estava equivocado. Eu disse, você acredita que uma pessoa estava conversando com uma cobra, então, por favor, não dê opinião. Gente, muito obrigado. Recebam agora meu querido Igor Guimarães. Olha, altíssimo, hein? Oi, Alisson! Vai embora.